Aí, pessoal, vim aqui conhecer o BID. Aí vocês vão vir conhecer comigo. Vem comigo aí para esse vídeo. Fala, pessoal, eu sou o Sheik. Vamos aqui para mais um Rotina do Trader. E olha onde eu estou aqui. De frente para um BID Dolphin. E vou mostrar em detalhes aí para vocês aí. Que legal que é esse carrinho, tá? Eu vim ver aqui esse carro pessoalmente. E, cara, na hora que você olha esse carro aqui, você já, cara que entende de carro aí, já sabe que é coisa fina, tá? Coisa boa, tá? Coisa fina aqui, tá? Os caras apertam o negócio aqui, ó. Aqui, ó, pronto. Aperta o negócio pra ele girar. Isso aqui é bobeira, mas, ó. Enfim, muito bem feito o carro, tá? Carrinho muito bem feito. Você já vê que é de qualidade. Não sei pra andar. Agora tem autonomia, é confortável, com um cara que vai pegar um Corolla, cara. Cara, é barato, cara. Carro barato. Carro você não pode pagar caro em carro, tá? A primeira coisa aí, você quer ter carro na vida, você não pode pagar caro, né? Então, é isso aí. Tem que aproveitar aí. O tanto. Eu vou mostrar aqui como que tá de carro aqui. Eu vou mostrar os carros que estão aqui, tá? Para vocês nesse Rotina do Trader. Ó, aqui tem aquele BID Seal, não sei o nome. Ele é o Dolphin, cheio de Dolphin ali. Esse é o Seal. Vamos olhar ali dentro. Ó, um carro de 296 mil. A concessionária aqui improvisada. A concessionária dos caras tá legal aqui, hein? Ó, em detalhes aqui, ele tem uns detalhezinhos na porta aqui. Cara, eu não sei se vai pegar legal na câmera, mas em detalhes aqui, isso aqui é um carro legal. Legal mesmo, tá? Legal e qualidade, assim, você vê que a qualidade, é, nesse nível de banco, de tudo aqui, é, por exemplo, um cara que conhece BMW, a X7 vem com esse banco, a X7 nova, exatamente com essa textura aqui, tá? A X7 nova só vem nesse padrão aqui. Tá? Exatamente quem conhece a X7, só na X7, você vai ter essa qualidade, esse padrão, tá? Só na X7. É, cara, muito bem feito, muito bem acabado. Esse teto aqui, ele não fecha, então provavelmente você vai ter que colocar uma película térmica aí da 3M, mas aí não tem problema, a gente coloca nos carros, no meu carro eu coloco, e no calorzão aí a gente não passa raiva. Mas olha isso aqui, cara. Olha a qualidade desse carro. Som da Inaudio. Olha aqui outra coisa desse carro aqui, ó. Igual da X7 também. Então esse aqui, ele tá meio que nível BM mais top, tá? É nível BM mais top. Que legal, hein? Muito legal isso aqui. Eu não sei pra dirigir, né? Mas é muito legal. A paradinha que o pessoal gosta, né? Cadê onde aperta aqui, ó? Que ele gira. Isso eu acho bobeira, mas tudo bem. É um negócio a mais aí, né? Assim fica igual o Tesla, né? Ah, enfim. Mas é um carro legal. Volantão bonito, as funções. Até aquele... Lá na frente aqui, ó. A telinha não é tão pequena não, tá? Igual parecia, né? Não é tão pequena igual parecia. Ó, som da Inaudio. Cara, é um carro legal, né? Esse aqui... Esse aqui é um carro legal também, tá? Bem legal. Vamos ver aqui aquele Song Plus deles. Que aquele ali é o híbrido. Eu não gosto de carro híbrido, mas esse aí tem uma tecnologia que eu gostei. Aqui, ó. Como que tá o concessionário aqui, ó. Tudo vendido. Tá tudo vendido já. Chegou esses aqui só pra entregar. Olha que interessante, né, cara? Que carro legal. Ele é bonito, cara. Por isso que eu acho que tá vendendo. O carro é bonito. Olha, eles têm carro de trabalho também. Caminhãozinho. Isso tá vendendo. Tem tecnologia. Essa tecnologia do híbrido deles aqui, ele anda 1000 km. Ele anda 50 km no elétrico. E aí ele, o motor a combustão vai regenerando. Ele consegue andar 1000 km com um tanque. Então no híbrido aqui fica legal também, tá? Com um tanque, né? Segundo o que eles estão passando aqui, né?
Mas é bonitinho. Esse carro aqui, ele é feio de frente, tá? Eu acho feio, tá? Eu... Verdade é verdade, né? Não tem boca, não. Ele é feio pra caralho de frente. Carro feio da porra de frente. Só que ele é útil, né? Ele é útil. Eu não sei pra andar. Tinha que andar pra ver. Mas eu acho feio, tá? Eu acho isso aqui feio pra cacete, uma frente desse carro aqui. Traseira normal. De carro normal brasileiro. Esse nome eu não gosto, tá? Eu não gosto desse nome... Parece coisa de coach, né? Não gosto desse nome dessa empresa, tá? Mas é... É legal, cara. Um carro bem legal, tá, pessoal? Acho bem legal. Acho muito, muito interessante esse carro. Pro brasileiro. Brasileiro que sofre aí com essas carniças que tem no Brasil. Isso aqui veio para dar uma mexida no mercado mesmo. Muito bom. E é bom a gente falar isso porque a gente mexe com o mercado financeiro e tudo isso aqui envolve. Envolve mercados, envolve tudo, tá? Não é só, mercado financeiro não é só ativos financeiros. Isso aqui tem a ver, né? Com o mercado também, tá? Porque é o comportamento das pessoas, é a mudança de paradigmas, quebra de paradigmas, mudança de hábitos. Por exemplo, eu só tenho carro elétrico agora, tá? Eu não quero nem carro híbrido. Agora, talvez um carro desse aqui pra gente ter e experimentar, um Song Plus... Seria interessante, é um carro que anda 1.000 quilômetros, é um carro com uma tecnologia diferente pra gente experimentar. Aí que feinho. É feinho, mas cara, é um carro que... Eu pegaria um carro desse, não pegaria um Corolla, tá? Só pra você ter uma noção. Ele deve ser muito mais gostoso que o Mini Cooper. O Mini Cooper é o seguinte, é um carro esportivo e que não tem autonomia, tá? Isso aqui é pra cara... É pra outro tipo de situação. Não é pra um carro desse aqui que você usa dia a dia, que você usa pra ser talvez seu carro principal. E detalhe. Falo e reitero, não pode gastar dinheiro com carro. E se esses caras têm carro barato, é onde você tem que ir. Tá? Onde você tem que começar aí no carro barato e carro de qualidade. Tá? E é de qualidade, tá? Isso aqui é de qualidade. Isso aí já testei o negócio aqui. É bem legal, é de qualidade. Tá? Eu acho feio essas cores, essa mistureira de cor aqui que tem dentro desses carros aqui, ó. Tá? Então é uma mistura de cor com azul, com não sei o que, mas não é todos, tá? Esse aqui já é bonito, ó. Esse branco com... Esse pretão ficou louco, hein, cara? Esse aqui também, ó, que carro bonito, cara. Olha que carro bonito, ó. É um carro bonito, é uma cor bonita. Tá? Meio parece aquele verde militar. Aquele azul também é bonitão, ó. Esse aqui eu acho que é aquele Song Plus. Olha que carro pretão bonito. Então é um carrão bonito. Provavelmente vou comprar um desse também pra me usar, tá? Provavelmente. Ah, e o One, esse aqui é o 100% elétrico. Esse é o 100% elétrico deles. E esse aqui, ó, o Song Plus, esse aqui é o híbrido. Tá? Muito legal, hein, pessoal? Ó, lotada de carro, hein? E tudo vendido. Cara, vai vender porque não tem, cara. É preço e qualidade, né? E vai ajudar a melhorar os preços aí dos carros nacionais. E esses carros aí que são importados aí. Que estão... É, tá muito defasado, né? A qualidade do carro com o valor que eles estão colocando em carro aí nacional aí. Dá até dó do brasileiro. O brasileiro tá merecendo um negocinho de qualidade, assim, pelo preço que eles estão pagando os carros aí. Ó, tem um carrozinho utilitário deles aqui. Ó, esse é o Song Plus, ó. Muito legal. Ó, o utilitáriozinho deles aí é também 259 mil, né? Olha o Song Plus. É carro legal. E é grande, cara. Ao vivo é um baita carro grande. Achei legal, hein, cara. Achei legal. Eu que sou acostumado já com o e-tron, com a Taycan, com o i4, com a iX1, com o Mini Cooper, que é tudo elétrico. Eu falo pra você, é um carro de qualidade. Aquele CEO deles é um carro de muita qualidade. Inclusive, além de ter qualidade, ele... Além de ter qualidade... Eu só vi o acabamento desse carro aqui na X7. Nem nas outras não tem. Tá bem legal, ó, aqui, ó. Esse aqui é outro maiorzão, que é elétrico. Tá bem feito, ó. Todos eles mesmo padrão de couro. Show, né, pessoal? É isso aí. Passando aqui com vocês pra conhecer também esse carro novo aqui. E essa Yuan. Yuan é a moeda dos caras lá. Tá? Yuan é a moeda dos chineses. Ó, esse aqui é o Song Plus.
Cara, é bonito. Ah, esse aqui é legal, cara. Esse aqui eu acho que achei legal esse carro aqui, ó. Esse seria um híbrido legal de ter. Um híbrido que faz 1.000 quilômetros, que regenera, tem uma tecnologia diferente, é grandão, tem cortina aí no teto. Tem o verdinho do Game. Olha lá, o verdinho do Game tá até piscando. Cara, esse carro eu ia nele, hein? Eu ia fácil nesse carro aqui, hein? Ah, gostei. Ia fácil desse carro. A paradinha que vira ali. Ia fácil nesse carro aqui. Ia não. Acho que eu vou. Se o cara me fizer preço aí, eu vou sim, tá? Legal, né, pessoal? Show de bola. Tá visto aí. Espero que vocês tenham gostado. E segue aí a rotina do trader. Entra aí no EAD, www.chiquetraderpro.com.br. E vamos todo dia fazer nossa grana juntos aí. Aprender um pouco a lidar com o mercado financeiro, com mini índice, mini dólar. E fazer nossa grana todo dia. Valeu? Tamo junto, abraço. E até a próxima, pessoal. Fui! Só a gente vai almoçar aqui, mas antes de almoçar, vamos ver como é que tá aqui. O que esse maluco fez aqui? Não, velho. Por que isso, velho? 7 mil reais. Você tá doido, cara? É real, velho. É real. Não, não, que não. O que é isso aqui? Que horas são? É vermelho aqui. Eu tô vendo vermelho. Eu sou daltônico, velho. Tô daltônico. Isso aqui é vermelho. Então, 7 mil reais, pessoal. Ele, lógico, ele deu aquela alavancada no ponto que a gente sabe de estratégia. E aí ele voltou com uma mãozinha normal pra fazer a graninha de boa. Tá, você consegue fazer isso aqui todo dia. Aliás, você consegue fazer muito mais. Eu fiz 30 mil aí, tá? Mas, cara, o que que faz? O que que faz? O que que é o que faz você ganhar dinheiro? A decisão, estratégia, dominar. Exatamente. Aí a gente vai na atitude positiva. Atitude positiva em cima de estratégias. Sem ter criatividade. Beleza, pessoal? Vamos almoçar. E aí a gente volta aí na nossa rotina do trader. Fala, pessoal. Eu sou o Sheik. Olha onde eu tô passando férias. Todos os anos eu escolho os melhores lugares do mundo para passar férias. E eu opero de todos os lugares do mundo. Faço day trade profissional de todos os lugares do mundo. Pego minha conexão de internet, com essas vistas maravilhosas. Olha o meu quarto aí, ó. Frente do meu quarto com a piscina maravilhosa. Faço a diária, faço todos os meus custos. Só que eu não jogo com o meu dinheiro. Tá? Que é coisa séria. Eu faço day trade profissional. E não jogo meu dinheiro fora. Eu tenho uma metodologia séria para mim contemplar essas maravilhas. E operar com o meu computador, com uma conexão de internet. Projeto minha tela ali no meu quarto maravilhoso. E eu vou ensinar você a fazer isso e seguir o meu método todos os dias. Para você vivenciar essas maravilhas e poder fazer seu plano também de férias. Para você contemplar as coisas boas da vida. Vem para o EADB3. Clica no Saiba Mais e eu vou te mostrar todo o passo a passo que a gente faz para você começar a viver e seguir essas experiências. Venha para a primeira classe de traders do Brasil. Vem comigo.